é realmente uma honra para a equipa da Universidade Europeia organizar este evento que acreditamos pode marcar um pouco da nossa sociedade, identificando soluções para ultrapassar o problema do desemprego jovem. É fundamental estabelecer uma maior ligação entre a formação e o mercado de trabalho. São 4 C's: confiança, curiosidade, criatividade, cruzamento de saber. Eu acho que é fundamental, acima de tudo, que exista um pacto estratégico, porque isto é importantíssimo para o nosso futuro, um pacto estratégico entre as empresas e as universidades. Eu digo que o sistema educativo português satisfaz as necessidades do BPI. Oh, é que diga bem no sistema educativo português. A importância das universidades como elemento de oferta de pessoas, de talento qualificado, mas a ligação que as universidades devem ter à procura real da nossa economia. A universidade deve ser um elemento de mudança da sociedade, das pessoas, das profissões, das empresas,